É, cara, eu acho que esse negócio de fazer dinheiro e bolsa de valores e só de especulação, acho que tudo se resume um pouco a minha camiseta aqui, inclusive. Maçã. Cara. A maçã, cara. Por é. que a maçã? Porque o, a filosofia da maçã para mim é o seguinte: se você abrir uma maçã, você vai saber quantas sementes existem dentro de uma maçã. Mas você nunca vai saber quantas maçãs existem dentro de uma semente. Sacou a parada? Então, assim, cara, é um potencial de multiplicação infinito, cara, que é uma lei divina, a lei da semeadura, quando você tem a semente. Então, cara, se você é, tem algo que produz as coisas como a semente. Então, se você tem o conhecimento que vai gerar valor às outras pessoas, aos outros negócios, se você tem uma fábrica que vai produzir outras coisas, agregar valor e contratar pessoas, se você tem uma empresa que vai vender mais, de alguma forma você precisa de capital muitas vezes para que você cresça mais ainda. Só que você vai buscar esse capital em algum lugar, né? Então, você tem a semente, mas você precisa de alguém para te ajudar a regar e passar por todo esse processo. E você pode buscar capital pedindo um dinheiro emprestado num banco, pedindo um dinheiro emprestado para um sócio e o sócio Pode ser um amigo seu, ou pode ser os investidores através da Bolsa de Valores, que vai ligar os investidores com os empreendedores, né? E na Bolsa de Valores, você vai fazer o funding para que essa empresa cresça mais ainda, produza muito mais frutos, e aí sim você, cara, tenha um mercado cada vez mais rico que vai contratar mais, e quando as pessoas contratarem mais, elas vão consumir mais e você tem um giro acontecendo, e todo mundo vai ganhando. Entendeu? A economia cresce, a empresa cresce, e eu não vejo problema no empreendedor nesse caso também crescer e ter mais lucro em relação a isso como né? que a empresa ganha dinheiro na hum. bolsa é tipo eu tenho uma empresa está capital aberto aí as minhas ações valorizaram para caralho como que por que que essa empresa ganhou dinheiro da onde vem, é, da onde ela tira esse dinheiro e investe tá cara pensa assim ó é... deixa eu contar um pouquinho da minha história em relação a como eu ganhei dinheiro ah. e aí eu entro aqui na bolsa por quê porque eu ganhei dinheiro sendo um empreendedor sim tá então eu eu era um cara que gostava muito do mercado financeiro eu queria ficar rico no mercado financeiro, quebrei em uma semana, e aí eu decidi estudar. Porque acho que quando você comete um grande erro, você pode, porra, desistir ou aprender e eu estudei. Quando eu estudei, eu falei, porra, eu me apaixonei por essa parada, eu quero trabalhar no mercado, aprendi a investir bem, só que eu não tinha dinheiro para investir. Então o que, que eu comecei a fazer? Eu comecei a ajudar outras pessoas a investirem, um a um, assim. E ia lá, monarcas você tem um dinheiro, deixa eu te ajudar, aí, deixa eu te ajudar, e fui crescendo. Aí eu falei, porra, eu preciso escalar isso daqui. E aí começou a parar do como uma empresa ganha dinheiro e já já entra em ações. Preciso escalar isso daqui. Aí eu contratei uma pessoa. Foi falei, cara, vem me ajudar. Aí eu contratei outra, vem me ajudar. E aí eu tinha um escritório com mais de 30 pessoas trabalhando junto comigo. Aqui existiu o conceito do equity. E não mais o conceito só do quanto eu ganhava no meu bolso. O conceito do equity é o seguinte: se eu tenho um dinheiro aqui, eu vou alocar esse dinheiro para eu ganhar dinheiro de alguma forma. Então eu posso investir numa renda fixa ou eu posso investir numa empresa. Quando eu investo numa empresa, eu vou pensar: bom, eu vou investir 100 mil reais nessa empresa, porque essa empresa vai crescer e eu vou receber parte do lucro. Né? E aí, quando eu tinha aquela empresa, eu preciso entender qual é o valor da minha empresa. Qual que é o valor de uma empresa? É a soma da geração de caixa dela no longo prazo. Só que aí você traz todo esse fluxo futuro ao preço de hoje. Entendi. E aí, eu peguei essa empresa e eu vendi essa empresa. Então, eu vendi o fluxo futuro para outros investidores. Esses investidores compraram a minha empresa. Foi assim que eu fiquei rico financeiramente. E eles começaram a tocar o negócio. Que empresa foi essa? A Eminigro. Era um escritório de assessora de investimentos. Entendi, né? dá. Aí ela foi mudando de nome, a Eminigro virou MN e hoje foi, vendi, foi fundida com outra empresa, sei lá, quase 10 vezes mais o valor incrível, que eu que vendi. Da hora. Foi muito legal. E o mais interessante <laughs> é que o cara que comprou de minha empresa foi a primeira pessoa que confiou em mim, que era meu sócio, ele apertava parafuso na Mercedes, cara. Era o um cara é que apertava ele... parafuso, confiou em mim, eu confiei nele de volta e hoje ele ganhou muito dinheiro. Né? E é um cara que. Porra, fez muito dinheiro. Fez muito dinheiro. Exatamente. Ele <laughs> criou riqueza. E aí, como que a gente, então, ganha dinheiro na Bolsa de Valores? Faz dinheiro. <laughs> como que a gente <laughs> faz Agora dinheiro na Bolsa de, bolsa de Valores? De valores. <laughs> Exatamente. Pô, uma empresa, é, se ela vale um milhão de reais, se ela aumenta o lucro dela, os investidores, eles. Acreditam que essa empresa vale mais. Então, o preço das ações dela aumentam também. Então o seu equity nessa empresa aumenta. O quanto você, como investidor, tem dinheiro, aumenta. A empresa não vai ganhar mais dinheiro se as ações dela subirem. Não no preço de hoje. Só que os acionistas, geralmente que trabalham na empresa, têm uma posição em ações da própria empresa e esse preço sobe. Uhum. Então o patrimônio deles aumenta. Mas se o preço subir ou descer, essa empresa não necessariamente vai ganhar mais dinheiro. A não ser que ela venda parte das ações que ela ainda possui. Empresas... Exatamente. É, entendi. é porque assim o preço subir ou cair é um reflexo de se ela está ganhando mais dinheiro ou não. Entendeu? Então, não necessariamente o preço subir faz ela ganhar mais dinheiro ou menos. É exatamente é o contrário. A empresa ter mais lucro, aumenta o preço das ações. Né? É, mas é... é porque eu imagino que aí os sócios vão ter mais resistência em vender porque eles estão ganhando mais dinheiro também. E aí isso ajuda a subir o preço? Será? Cara, um pouco. Um pouco, mas é, tem, tem uma coisa que as empresas fazem que é o seguinte: se a empresa acha que as ações dela estão muito baratas, ela faz um buyback. Então ela pega. Buyback ali. <laughs> Esse <risos> é o melhor buy. É o my, melhor buy. Ele pega o <laughs> dinheiro que tem na conta dela, porque imagina, tem uma empresa, ela tem um dinheiro na conta corrente dela. Ela pode investir ou ela pode falar: ué, as minhas próprias ações estão mais baratas, estão muito baratas. E ela vai e compra ações da própria empresa. Então, quando ela compra ações da própria empresa porque estão baratas, ela tira ações de circulação e logo ela compra ações. Então, o preço sobe, porque ela faz uma força de compra muito grande. Hum. Então, tem uma parada que estão falando aqui no Brasil de tributar dividendos. Uhum. Né? Então, pô, tem os dividendos que são isentos, né? O cara não para de tributar, Tiagão. Por é... quê, cara? Cara. Porque tem que pagar uma mata, né, mano? Sei Quem sei que lá, que vai pagar o jatinho cara, dos políticos? É, tem, tem de tudo. Quem, Quem é que vai pagar o jantar? Então, a e... lagostinha. Só que aí a parada é assim. É... Talvez isso não resolva, porque se eles começarem a tributar o lucro, as empresas vão distribuir menos lucro e vão usar esse caixa para recomprar as próprias ações. Ou seja, tudo que esses caras inventam tem como a gente sair, cara. Uhum. Tá ligado? Ou tem como. Por exemplo, se eles entrarem. A gente não, porque o, o, o cara. O o, o pobre, o cara que tá fudido, ele vai se fuder, porque. Ele não tem ele opções tá fundido, ele, não ele não tem não, opções. Não tem é. opções. Hum. Agora uma grande empresa ou o cara que tem muito dinheiro, caralho, ele vai dar um jeito, porque ele tem sempre um jeito, tem opção. É, cara, quando você quer mexer em imposto, é, é sempre uma discussão delicada. Mas assim, geralmente quem tem mais condições não é tão impactado quanto as pessoas gostaram que fosse. Porque o cara tem mais condições de falar, tá bom, então vocês vão querer fazer isso aqui, eu vou e mudo de país. É, é. Então assim, você tem o, o Saverin do Facebook, né? Se eu não me engano, tem uma história de que pô, o cara ganhou muito dinheiro, Aí ele falou, vocês vão me tributar tudo isso aqui? Ele foi lá e levou para outro país, entendeu? Então, assim, se você começa a ter um país que não é atrativo para quem tem muito dinheiro, esses caras vão levar essa riqueza para outro lugar Uf, e vão trabalhar em outro é. lugar. É uma burrice, porque se, você, se esse cara continua aqui, reinveste essa grana, ele gera mais emprego, ele gera mais riqueza, gera hum. mais muita coisa. É, na minha ah. opinião, as empresas elas não iam ser taxadas em nenhum momento. Não tem imposto. Não tem imposto. O único imposto é a renda. Uhum. Tá ligado? Lucrou. A empresa lucrou, dividiu lucro, tipo, fez renda para as pessoas. Uhum. Tem aí um imposto, mas produto, comércio, empresas, eu não acho que, uhum. porque eu acho que todos os impostos ali, eles causam uma distorção no mercado que não é positiva para o mercado. É, cara, eu não tenho, a, assim, eu reflito muito sobre isso, eu não tenho uma resposta na minha cabeça ainda, mas o que eu acho é o seguinte. É qualquer coisa que dificulte a vida do empreendedor, cara, vai jogar contra todo mundo, especialmente contra a classe mais pobre. Exatamente, velho. sabe? O empreendedor pode ser um cara malvadão, mas geralmente para ele crescer ele precisa ter muita gente crescendo junto não também. Tá o cara, riqueza, uma empresa né? ela tem que ser útil, né, para rique... é, para crescer. E o próprio mercado vai punir uma empresa que não for útil. Então se a empresa não agregar valor, não for bom não tiver um produto bom e não for boa para os funcionários e para ninguém, cara, ela deixa de existir em algum momento. É, o, o mercado faz esse filtro, né? Ele deleta essas empresas do mapa. Então geralmente quem se ferra não são os caras que têm dinheiro. Aqui é não tem dinheiro, né? Sim.